Olá, meus amigos, eu sou o Nuno Nunes e o que é que eu vos trago hoje? Aqui há alguns jogos que comecei a testar. Bom, vamos começar então por esta pasta onde tenho alguns jogos que descarreguei e vou-vos falar então do Call of Duty. Call of Duty que está a ser um sucesso, muita gente fala disto neste momento, tanto é que pessoas que compraram agora smartphones perguntam, Nuno, entre este e outro smartphone vai correr o Call of Duty? Eu digo sempre, bom, tentem comprar um smartphone com uma linha 800, com o Snapdragon 800, 855, 865, 855 Plus, para correr estes jogos um pouco mais pesados e que exigem um pouco mais do smartphone. Bom, vamos entrar aqui como convidado, vamos ligar aqui, vamos aumentar aqui a qualidade do som. Falar em som, aqui o Mi Note 10 tem só som mono e para jogar é aquela história que é, quando damos conta, está aqui o som tapado. Não é assim muito bom, mas pronto, é o que temos. Claro que umas colunas aqui na frente seria completamente diferente. Vamos jogar aqui um pouco o Call of Duty e vocês estão a ver que ele ativa logo aqui o Game Turbo para poder jogar este jogo, este smartphone que tem o Snapdragon 730G, um processador que eu vi aqui, pelo menos na minha utilização, que corre muito bem este jogo, não tem qualquer tipo de dificuldade. Digam-me vocês qual é o smartphone que usam. Ora, isto entretanto ainda tem aqui uns parâmetros para ativar. Bom, e cá estamos então no Call of Duty. Posso dizer que os gráficos são incríveis. E vamos a isto, vamos jogar um pouco e vamos ver como é que se comporta aqui o Mi Note 10. Smartphone que neste momento anda por volta dos 370€. Ora, como vocês podem verificar, gráficos fantásticos mesmo. Mas eu já vos vou mostrar mais jogos. Agora imaginem isto num tablet e alguém me dizia hoje, Nuno, preciso de um tablet para jogar. Aquela história. Quando digo às pessoas, aproveitem sempre um tablet com um processador melhor. Mas é sem dúvida viciante este Call of Duty. Vejam só este grafismo, fantástico, e aqui corre muito bem, já não estou a notar aquecimentos aqui no smartphone. Oi, vamos então. Reloading. Sem dúvida, oi, cá está ele. Muito bom mesmo. Grafismo excelente mesmo. É um jogo que eu aconselho. E pronto, vamos passar a outro jogo. E vou-vos falar aqui de outro jogo. Que é o Unkilled. Também um jogo de, como vocês veem, ao estilo aqui do Call of Duty. Bom, e aqui é mais ao estilo destruir os zombies todos, não é? Matá-los todos. Vocês vão verificar isso, mas também o grafismo é muito bom, como vocês podem verificar, é talvez um pouco inferior ao Call of Duty, no meu entender é um pouco inferior. Ora, cá estão eles. Aqui, como vocês podem verificar, vou até baixar um pouco o som, o arma tem em modo automático, mas muito bom, mas na mesma, é um jogo que estou a gostar. Depois também há uma vibração do smartphone a mostrar que nós... aqui basta apontar, claro que é muito mais giro vocês carregarem, modo automático não gosto muito, eu acho que prefiro o modo em que nós clicamos para disparar, acho que é muito mais lógica. Depois é basta seguir aqui a seta, que nos indica o caminho. E, ora, cá está um. Mas estão a ver que é muito bom a nível de grafismo também.
bitch. Ora, aqui mais um. Aqui mais um. E pronto, está feito. Já conheceram aqui então o Ankyled. Vamos passar a outro jogo. Vamos sair deste. Vamos passar aqui ao Mortal Kombat. Mortal Kombat, que era um jogo antigo que nós tínhamos nas consolas e noutras plataformas, no PC, e agora também temos aqui, ou já temos há algum tempo aqui também no smartphone. Aqui também com um excelente grafismo, como vocês podem verificar, um jogo que também exige um pouco do smartphone. Agora é aquela história, eu não gosto muito da jogabilidade, mas digam-me vocês, não vou-se entender, aqui é aquele jogo em que a gente fica sempre na frustração de... sem entender muito bem como é que isto funciona. Podia ter aqui uns aquelas teclas para nós clicarmos, acho que era, tinha muito mais lógica, um cursor, mas pronto, eu não me entender. Mas fantástico, sem dúvida, o grafismo. Eu acho que isto, sempre um smartphone grande, com um display grande. E acho que tem muito mais lógica para jogar este jogo. Mas sem dúvida fantástico este jogo, a fazer relembrar os outros tempos em que nós jogávamos noutras plataformas com gráficos muito inferiores e com uma qualidade fantástica, como vocês podem verificar. Já agora, qual é a vossa figura aqui do jogo que vocês mais gostam de utilizar? Digam-me aí nos comentários. Isto são jogos que eu instalei há pouco tempo, que estão na Play Store já, alguns já há bastante tempo, mas que eu quis testar e verificar, eu que não costumo jogar muito, mas quis conhecer e o grafismo e a qualidade e a jogabilidade destes jogos todos que eu apresento hoje. Aquela história que eu vos estava a dizer, quando damos conta, estamos com o som tapado, é real, é muito real, a coluna está aqui de lado e acabamos por abafar um pouco o som. Bom, vamos passar a outro jogo, dois toques para sair, vamos fechar este jogo. Ora, vamos passar aqui ao Odmar. O Odmar, que é estilo Mario, aquela plataforma 2D, muito bom, sem dúvida, um jogo muito a nível de grafismo muito bom e com uma história bastante engraçada em que nos explica um pouco da história deste guerreiro. Ora, e vamos então começar aqui por jogar um pouco o Odmar. Vocês também vão conhecer este jogo, acho que está muito bom dentro do género, deve ser dos melhores jogos. Aqui um aconselhamento através da própria Play Store da Google, aconselham aqui a jogar este jogo e eu entretanto instalei e quis tirar a minha dúvida. Ora, e cá estamos em nós, então, aqui na plataforma. Ora, botão para um lado, botão para o outro para avançar, será o cursor, e aqui para saltar, vocês puxam para cima para saltar. Bom, e vamos então continuar aqui neste segundo nível. Muito bom, um jogo fantástico, é incrível a qualidade gráfica deste jogo, para 2D e tal, qualquer coisa, só vos digo. Ele com o seu machado, muito, mas muito bom. Que grafismo fantástico. Muito bom. Depois, entretanto, nós passamos esta parte aqui e automaticamente ficamos habilitados a não voltar atrás nas plataformas ou nos níveis. Muito bom. Pois, o objetivo é apanhar estes triângulos e continuar, e entretanto ir matando aqueles bichos que vão-nos aparecendo pela frente. E claro, aqui é muito bom, reparem só a qualidade de gráficos deste jogo, é uma coisa impressionante.
Bom, vamos passar aqui a outro jogo, já vimos, este é basicamente neste estilo. Passamos ao 1945. O 1945 é um jogo bastante antigo. Este jogo já vem de outras plataformas, me recordo. Ora, o jogo, basicamente, vocês têm sempre o smartphone ao alto e depois arrastam aqui este avião um lado para o outro, apanhando as moedas e fugindo aos tiros que os outros aviões lhes enviam. Basicamente é isto, não há aqui grandes dúvidas. Vou baixar aqui um pouco o som para perceber como é que isto funciona, a jogabilidade neste jogo. Claro que para o estilo é muito bom, dentro deste estilo é um jogo fácil de jogar, basta só arrastar aqui o dedo e fugir aos tiros que me são enviados por parte dos outros aviões. Depois é para um lado e para o outro, mas a jogabilidade é muito boa. Faz sem dúvida relembrar aqueles jogos que nós tínhamos as outras plataformas bastante antigas de há cerca de 20 anos atrás, mas com uns gráficos um pouco melhores. Pronto, já nos estão a avisar que já levámos aqui alguns tiros, já começa a haver tiros de trás. Reparem só neste grafismo, para esta altura, ou para aquela altura que havia, muito bom mesmo. E pronto, passamos o nível. Isto é basicamente isto, não será sempre neste estilo. Vamos passar a outro jogo. Ora, e dentro de outro jogo, coloquei aqui o Shooting Balls 3D. Um jogo bastante engraçado, acho que vai ser eficiente para vocês. Testem este jogo, aconselho. Ora, basicamente o que nós temos de fazer é destruir aquelas peças de Lego que estão ali atrás. Ora, o chato disto tudo é sempre a publicidade. Entretanto, entretanto deve ser ter que comprar aquela versão paga para fugir a isto, porque continuamos sempre aqui com esta publicidade bastante chata. Agora vamos aqui aguardar um pouco e vamos fechar aqui na cruz que aparece aqui no cimo e vamos continuar aqui para outro nível. Agora vou pôr aqui mais som. O som também é engraçado. Estão a ver, o objetivo é tirar tudo estas peças todas aqui de cima da mesa com o menos tiros possíveis. Para ir passando os níveis. Gostei da ideia, gostei da como é que o jogo está construído. Estão a ver, é um jogo acho que viciante, a pena é aquela publicidade toda que aparece, vai aparecendo. Mas é um jogo viciante, sem dúvida. Faz lembrar outros que havia há uns tempos atrás, também foram um sucesso. Apenas a parte negativa deste jogo, sem dúvida, é como é que eles se comportam a nível de publicidade, que é exagerada no meu entender. E pronto, já passámos aqui o nível. Isto será basicamente sempre desta forma, mas acho que é um jogo que eu aconselho a vocês a jogarem, mas será sempre nesta forma. E por fim, escolhi aqui o Car Shift Drifting. Ora, Drifting Racing. Ora, cá está. É um jogo que é na horizontal. E parece-me também a nível gráfico muito bom, queria-vos apresentar hoje aqui através do Minolta 10. Ora, claro que isto é o início, começamos aqui com um carro mais fraco. Aqui é o acelerador do lado esquerdo ao travão. E depois o que é que nós temos de fazer é inclinar o smartphone Para começar a derrapar. Para quem gosta de drift, destas derrapagens é fantástico, só vos digo. O nível de grafismo também está muito bom. Eu ainda tenho de treinar aqui um pouco neste jogo, mas gostei da ideia de como é que isto se comporta. Isto é uma questão de prática. Reparem, vocês até seguem aquela linha que está ali, aquela linha verde. E a ideia é esta de jogar então este jogo de drifting, sem dúvida bastante engraçado. Bom, meus amigos, aqui ficam algumas ideias de jogos que vocês podem instalar através da Play Store da Google. Muito simples, vão lá à Play Store da Google e têm estes jogos todos. Podem instalar, além de outros mais que estão a ser agora um sucesso
Entretanto, vou instalar mais alguns jogos, testar e trazer-vos aqui algumas ideias daqueles que eu aconselho. Bom, meus amigos, não se esqueçam também de subscrever o meu canal, fazer um like no vídeo. Um obrigado a todos e continuem a ver os meus vídeos.